Em agenda na região sul do país, o presidente Jair Bolsonaro inaugurou uma unidade hospitalar. As obras fazem parte do plano de expansão da radioterapia no Sistema Único de Saúde. Pacientes com câncer do interior gaúcho terão tratamento mais completo com a entrega de um pavilhão de radioterapia na Santa Casa do município de Bagé. As obras do espaço estão finalizadas e devem receber em breve aparelhagem de alta tecnologia importada dos Estados Unidos. Em vez de nós encaminharmos para outros municípios, para Pelotas ou para Porto Alegre, a gente vai conseguir fazer aqui na nossa cidade. Como uma das principais obras do Rio Grande do Sul, a unidade de radioterapia do Hospital do Câncer de Bagé recebeu 10 milhões de reais em investimento. A estrutura tem 800 metros quadrados e poderá receber 120 pacientes por dia. Somente na radioterapia, meus amigos, para que vocês tenham ciência, o programa de expansão na radioterapia do SUS entregou 56 soluções como essa. Atualmente, o hospital, que já realiza quimioterapia, atende 280 mil pessoas. O objetivo agora é aumentar a capacidade para 500 mil pessoas. Nós temos hoje 207 leitos disponíveis para a população da cidade e da região, onde hoje, atualmente, 80% desses leitos são ocupados pelo Sistema Único de Saúde. O prédio ainda conta com sistema sustentável de geração de energia e reaproveitamento de água. A previsão é que o espaço já atenda a população no segundo semestre deste ano. Essa obra aqui é uma realidade que nós agradecemos, porque salvará vidas e poupará muito sacrifício no tocante a deslocamentos.